Bom dia. Bom dia. Tudo bem, Geis? Hã? Tudo certo? E aí? Fizeram prova hoje? Ou já acabou já? Já acabaram? Meninos, deixa eu perguntar a vocês que já estão, né? Vou esperar os colegas entrando. Não, não é para vocês entenderem mesmo antes, não. Fazer agora, avaliativa. Vocês. Negócio lá do aquele negócio que você mandou no WhatsApp não era para fazer, não? Não, vocês. Era só para vocês ou copiarem ou deixar baixada aí no. Ou no Ah. computador, ou algo assim que a gente vai fazer agora na aula. Eu vou mostrar a imagem para vocês. Com base na imagem que eu mostrar, vocês vão responder aquelas perguntas e vão me enviar por foto. Tia, Entendeu? eu peguei uma foto na internet, uma pintura na internet e fiz. Não, eu vou dar a obra específica para vocês analisarem. Entendeu? Por isso que eu falei com vocês que vocês tinham, enquanto vocês estão aí na sala, né, e os colegas não entram, vocês têm que ter o um arquivo aí, certo? Porque agora na aula eu só vou abrir a imagem, a obra. Aí vocês vão estar com as perguntinhas e vão analisando a imagem, certo? Então vocês já aproveitam. Como assim, ô Davi? Como você vai fazer? Você baixou o seu arquivo? Você tá no seu. Abre o seu microfone aí, Davi. Abre o seu microfone aí, que eu não vou ficar lendo o chat, não. Abre aí seu microfone. Você tá no computador ou tá no. Vai logo, Davi. No computador ou celular? Ah. Mas você não tá com. Já baixou o arquivo? Tá. Quem é esse usuário aqui? Eu não vou abrir, não. Não sei quem é. Quem é essa pessoa? Rapidinho, Davi. Quem é essa pessoa que entra aqui, gente, como usuário? Não vou adicionar, não. Não tem nome. Você sabe quem é? Claro, não sei quem é o usuário, não. Não vou adicionar, não. Não aparece o nome, então não sei quem é. Hein? O que que vai acontecer, gente? Vai copiando as perguntinhas aí, então, o Davi. Por isso que eu falei para já deixar no esquema, porque agora eu só ia mostrar a imagem para vocês, entendeu? Como é que vai ser? Eu vou colocar a imagem para vocês de uma obra dela, tudo certinho. E com base nessa obra, responder todas aquelas perguntas que estão lá no arquivo. Rosa, essa atividade vai valer quanto? 10 pontos. Então, por isso da necessidade. Rosa, quando eu tenho que enviar? Eu vou dar o prazo para enviar. Quem acabar já na aula, vai me enviar na aula. Quem não acabar, vai me enviar até sexta-feira. Certo? Rosa, a gente vai enviar para onde para você? Vocês vão enviar pelo meu Zap mesmo, pessoal. Não vou colocar para vocês enviarem pelo Google Sala de Aula. Acabou, tirou a foto da folhinha de vocês e me enviou, certo? Escrevendo no seu caderno, Davi. Vocês não entenderam, não, gente, como que vocês vão ver as perguntas, não? Ficou claro ou não? Vocês têm que ter as perguntas, certo?
Vocês vão responder. Como que vocês vão responder sem ter pergunta? Tá, mas você é agora na aula. Atividades vocês vão desenrolar agora na aula, que eu vou explicando uma por uma para vocês. Deixa eu abrir aqui o arquivo aqui, vamos lá. Para a gente começar. Primeiro, peraí, deixa eu sair daqui rapidinho. E outra coisa, gente, hoje, calma aí. Hoje eu recebi. Recebi as pessoas que enviaram pelo Zap da coordenação, as atividades. Então, quem está me devendo atividade, vou olhar no Google Sala de Aula se postou alguma coisa. E hoje, mais tarde, quem eu colocar o nomezinho no grupo, vai entrar em contato comigo no privado, que aí eu vou falar as atividades que está devendo para estar tá fazendo, né, para não perder nota. Então, eu vou abrir aqui. Para a gente começar. Vamos lá, então, ó. Esse foi o arquivo que eu enviei para vocês, não foi? Vocês chegaram a abrir? Tá. Então, eu vou explicar pergunta por pergunta. Não entendeu? Vocês irão me perguntar, certo? Então, vamos lá. Rosa, Oi. então a gente vai ter que escrever isso que você está passando, fazer e depois te enviar uma foto? Isso aí. Por isso que eu mandei o arquivo antes, que vocês precisariam desse arquivo para estar analisando a obra que eu vou jogar para vocês aqui agora, entendeu? Ok, aí eu vou copiar, né? Pode Aí copiar. você vai olhar a obra que eu vou mostrar e vai responder essas perguntinhas, tirou uma foto e enviou, valendo 10 pontinhos essa análise dessa obra, tá bom? Pode fazer pelo computador e te enviar pelo e-mail? É o seguinte, envia pelo computador, faz pelo computador, envia no arquivo pelo Zap, que aí é mais fácil de eu ficar olhando. Grava em Word normal, não tem? Você Uhum. sabe entrar no WhatsApp Web? Eu sei, então vou fazer isso. Então, Pode escrever no computador tudo normal. pode, que aí pelo Zap eu olho a hora, entendeu? Eu vejo, porque às vezes no computador não abro e-mail todo dia, entendeu? Ok, obrigada. Falou. Então, vamos lá. Aqui tem o título, análise da obra de arte, especificações. Então, vamos lá. Tia, de onde que eu vou tirar autor, título da obra, data da produção? Vou mostrar a obra e na obra vai ter já esses dados, o nome do autor, quem fez, o título, a data, vai estar tudo certo? Aí, depois vem perguntando assim. Quais são as cores predominantes? Então, você vai olhar na obra, você vai falar predomina, tem mais. Então, o que que tem mais? Qual é a cor que prevalece lá? Você vai olhar. Então, se tem muitas cores, você vai colocar que aparece mais, certo? Depois fala assim, ó, dois. Quando apresenta predomínio quentes ou fria? Quais são as cores quentes? Cri, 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 cri. Esqueceram? Laranja, amarelo e vermelho. E as frias? Azul, verde, né? E a variação ali, e o roxo. E as variações, tá? A gente fala azul, verde. Azul claro, azul escuro, tanto faz, certo? Como são as linhas? Então, você vai ver lá as linhas que ele constrói na obra. São linhas retas, curva, mista, grossa. Você vai analisando a obra ali, beleza? Quatro. Observe atentamente o quadro e diga qual a sua impressão sobre a obra. Olhando para a obra. Claro que ela não parece dano, Rosa, no sentido de olhar para ela,
a imagem construída na obra ali, ela parece que ela está parada ou dá a ideia que o que eles estão ali construindo, elas estejam em movimento? Qual dos dois? Certo? Depois eu pergunto, é uma obra figurativa ou abstrata? Então a gente já sabe, figurativa, olha, eu entendo na imagem. Abstrata, não. Meninos, se tiverem colegas que não estão na aula, manda uma mensagenzinha no privado e fala que essa atividade que vão ter que me enviar e vai valer nota. É, faça esse favor para mim. Número 6. Esses 6 vocês vão ter que pesquisar, certo? Porque vocês não têm noção o que estava acontecendo no período, tal. Ah, Rosa, não, eu gosto de, eu sei o que que é. Entendeu? Então, na 6 eu falo assim, ó. Pesquise o que estava acontecendo no mundo durante o momento que a obra estava sendo pintada. Tia, como eu vou saber disso? Você vai à data. Na data, no caso, eu coloquei, foi o ano, né? Não tem a data específica, tipo 6 do 10 de tal ano. Coloquei o ano para vocês. Vocês vão lá ver o ano e vão ver qual era o contexto, o que que estava acontecendo. E vai escrever, por exemplo, era, sei lá, Guerra de Canudos, exemplo. Nem sei, né? Direito o que é Guerra de Canudos. Mas você vai colocar Guerra de Canudos e vai explicar o que que foi a Guerra de Canudos. Depois eu pergunto assim: você consegue visualizar alguma relação do momento com a obra? Dependendo do que você escrever, você vai falar para mim, hein? Tem relação que o que estava acontecendo lá e que o artista quis mostrar a obra? Aí vocês vão fazer essa relação para mim, certo? Isso aí eu posso agora na aula ir fazendo rascunho. E depois eu digitar e te enviar. Oh. A Ana Paula falou que ela tá esperando você aceitar ela há um tempão. Ah, então é ela que é usuário? Manda ela Não colocar o nome sei. dela. Pergunta ela aí. Fala, o usuário realmente está com os meninos aqui. Que eu não estava falando, que eu não sei quem é. Manda ela entrar de novo aí, manda ela colocar o nome dela. Tá bom. Tia, é porque tem, dependendo se você tá no computador, não tem como colocar o nome antes. Dependendo se Ah, você, é? tipo, só clica no link. Ah, entendi. Então, manda ela entrar aí, sem colocar o nome, então, Ela que é falou negócio. que não tá aparecendo para colocar o nome. Ela não sabe se tá como usuário porque não tá aparecendo. É, não, é, tá aparecendo usuário. Adicionar aí que eu adiciono ela, vai. Você sabe que tem toda uma regrinha agora para entrar, né? Porque tem esse mesmo, não foi na minha aula, mas em outra aula que tipo deram link para outras pessoas e essa outra pessoa entrando na aula e atrapalhando, entendeu? Por isso que eu não adicionei a colega. Hein? Deixa eu voltar aqui. Deu para entender essas perguntas? Alguma que não ficou clara? Então vamos lá. Tia, a gente vai fazer isso agora? Vou abrir a imagem para vocês. Podem fazer no rascunho aí respondendo. Tia, eu posso fazer na folha, tirar foto e te enviar? Tia, eu quero digitar. Como vocês quiserem. Vocês sabem que quem tá aí no computador e tudo mais, vocês vão isso aí, tem como já ir respondendo aí, nem precisa as perguntas, não. Vocês conseguem mexer aí pelo meu arquivo mesmo que eu deixei para vocês, certo? Uma pergunta que não ficou clara, tá tudo certo? Tia, a Ana Paula falou que ela não tá conseguindo colocar o nome dela. Não, pode entrar sem colocar. Mas ela falou que tá esperando você aceitar ela. Gente, agora apareceu aqui para mim. Foi agora.
Vamos lá, vou abrir o arquivo aqui então para vocês, hein? Mostrar a obra aqui para vocês. Então, essas perguntinhas vocês têm que ter aí com vocês, tá? Agora eu vou abrir a obra para vocês analisarem. Deixa eu abrir aqui. Calma aí. Vamos lá, a obra aqui para vocês. Abriu? Beleza. Então, com base nesses dados aí, ó, eu já coloquei o nome da obra, já coloquei o ano, coloquei quem é artista. Vocês vão responder essas respostas, essas perguntas aí para mim. Tia, você vai estar falando, tá? Eu posso estar explicando as perguntas, mas lá em relação a responder tal, agora a tia não fala nada, certo? Então, vocês vão respondendo, acabou a aula, vocês irão lá. Beleza, Ana Paula. Aí, Ana Paula, aquele arquivo que eu mandei lá no grupo de vocês, você vai ter que ter baixado, né, as perguntas. Com base naquelas perguntas, você vai responder, vai analisar essa obra e vai responder para mim. Certo? Aí você tem até sexta-feira e eu vou estar avaliando em 10 pontos. Eu vou colocar uma mensagem lá no grupo de vocês agora, tá? Para quem não entrou ainda, calma aí. Na outra aula que vocês estavam, tinha gente ou não? Tinha muito ou não? Gente, responde para mim, vocês não respondem, não conversam? Tinha? Mais ou menos, tá igual aqui. Ah, é? Vou colocar um recadinho para eles lá. O Rosa tem até que dia para te enviar? Sexta, meio-dia. Vou colocar aqui no grupo agora. Estão conseguindo? Figurativa, lembra que eu falo? Figurativa, eu olho para a obra, eu consigo ver, analisar, consigo reconhecer o que está na obra. Abstrato, eu não consigo reconhecer, certo?
Lara não tá. Lara tá na aula, Lara? Deixa eu ver aqui. Mandar um áudio para a Lara aqui, gente. Espera aí. A atividade vai ser iniciada aqui na sala agora, Lara. Por que você não está na aula? Deixa eu fechar meu áudio aqui. Espera aí, gente. Hein, Lara, você que tá aí, entrou agora, você vai abrir aquele arquivo que tá lá no WhatsApp que eu mandei ontem. Ele tem várias perguntas. Em cima daquelas perguntas, para analisar essa obra aqui, mandei aquelas perguntas que estão lá. Então, a gente vai Tá iniciar bom. agora, tá? E você vai me enviar até sexta. Feira meio-dia. Então, vai valer 10 pontinhos essa análise dessa, tá? Pode ser digitado ou pode ser também à mão, a folhinha do seu caderno, como você quiser. Tá bom. Não, filho. Davi, nas especificações lá. São as perguntas que eu coloquei. Especificações, abaixo vem o autor, título, data. São essas perguntas que você fez. Não, não é isso não. Vamos fazer o seguinte, ó. Nessa última pergunta. Mudar aqui. Vocês colocam assim, número 6, né? Para ficar mais específico para vocês, vocês colocam assim, ó, qual era o quando vocês jogarem no Google, ó, movimento, vamos para arte. Melhor para vocês responderem. Qual era o movimento artístico presente em 1925? Joguem isso aqui, ó. Deixa eu colocar aqui para todo mundo, senão vai só para. Ó, na número 6, eu vou mudar lá o arquivo, tá? Ô, Rosa, eu já estou fazendo o que você mandou no arquivo. Eu posso mudar eu mesma a questão 6 para mim? Pode, pode. Ô, tia, As linhas. Oi. é das linhas mesmo. As linhas. Como que estão as linhas aí? São retas, são curvistas, são
arredondadas, grossas, curvas. Como é que tá as linhas aí na imagem? Ué, Davi, qual cor que... Você vai me falar, não, são as cores que tem na obra. Quais são que tem? Deixa eu mudar o arquivo lá e vou jogar o arquivo de novo lá para vocês. Deixa eu mudar aqui. Ô Rosa, a data de produção aqui é quando a obra foi feita ou quando eu fiz a atividade? Não, a data que está embaixo, 1925. Beleza, obrigada. Tá, qual é o movimento artístico presente? 1925. Deixa eu salvar aqui de novo e jogo lá no grupo de vocês. É uma obra figurante extrato. Qual é o movimento artístico presente? Então, ó, peraí. Aí, meninos, quando eu joguei, vocês que estão fazendo, eu joguei a perguntinha aí, dá número para vocês alterarem. Aí eu vou enviar outro arquivo para o grupo, vou colocar lá, arquivo com alteração, que aí no caso é número 6, tá? Se você já mudou, beleza, tá bom? Aí eu jogo lá no grupo para ter essa alteração, para ser mais fácil para vocês procurarem. Davi, você entendeu agora? Paulo Luiz. Aí, meninos, o que que vai acontecer? Tia, não deu tempo, que falta 10 minutos para aula já, né? Tia, não deu tempo de eu acabar aqui. Vocês irão, se esse nome aí, vocês já respondem lá, né? Já responderam lá na pergunta, lá em especificações, autor, título, vocês já têm o nome da obra. Então, você jogar lá no Google, tá? Jogar lá, Mamoeiro, Tarsila do Amaral, você vai em imagens, a imagem vai aparecer. Aí, vocês conseguem continuar fazendo a análise da obra, certo? Então, se a aula não acabou hoje, com certeza não vai dar tempo, não tem problema, só colocar o nome da... Nome do artista, vai aparecer a imagem e vocês continuam fazendo lá para mim. Certo? Oi, Raul. Hein? Você já colocou, Raul, tudo? Essa última aí, essa última não é pequena não, hein? O que estava acontecendo? O movimento artístico, hein? Deixa eu falar para vocês, essa aí não é só falar o movimento artístico, não. Vocês vão explicar. Vou até mudar lá a pergunta, não só chegar e falar assim, por exemplo, barroco. Explica o que é o barroco. Ó, são 10 pontos, né? Qualquer coisa que vai fazer, escrever, que eu vou considerar nada, não. Vou descontar, hein? Pergunta da 6 tem que ficar mesmo? Pergunta. Deixa eu ver aqui como eu escrevi para vocês. Qual era o movimento artístico presente em 1925? Aí depois é a mesma coisa, no final. Quer ver?
você. Então, você vai falar o movimento artístico, você consegue visualizar uma... Então, você tem que descrever minuciosamente para mim, hein, Raul? Alguma relação do mundo com a obra? Ó... Qual era o movimento artístico presente em 1925? Eu vou colocar do lado aqui, ó. Explique. Aí, outra pergunta. Você consegue visualizar a relação do momento com a obra? Aí vai falar sim ou não. Justifica. Tem que colocar assim, fala que eu não expliquei direito. Para ficar detalhadinho quando vocês forem lá responder para mim, tá? Para ficar uma coisa solta. Figurativo, oh, Luiz. Figurativa, ó, oh, vocês aprenderam isso desde a sexta. Figurativo, figura. Rosa. Eu olho a imagem. Rosa. É, oi. Como assim? Visualizar alguma relação do momento com a obra? Tipo, do dia a dia? O que você citou? O movimento artístico que você citou que estava rolando lá nesse momento. Você consegue fazer uma relação do que estava acontecendo lá, esse movimento artístico, com a obra que você está aí vendo? Entendi, obrigada. Sim ou não? Por quê? Aí, Luiz, figurativo... Eu consigo ver imagem, eu consigo passo uma informação. Não. Eu vou mandar o arquivo atualizado, Davi. Deixa eu acabar a aula. Falta 6 minutinhos, aí eu coloco lá o arquivo atualizado com essa pergunta atualizada no grupo de vocês. Sem falta. Então vale 10 pontinhos com todas certas, tá, Rosa? Eu fiz. Tirei 10? Não, tem que estar tudo certo para você estar lá tirar nota 10, tá? Não sei, Luiz, você vai pensar, você vai analisar a obra. É uma atividade avaliativa. A tia não vai falar nada. Vocês vão pensar. E até de noite eu mando a relação dos meninos que estão devendo trabalho, tá? Para mim entrar no privado. Maria Luísa tá aí. Maria Luísa? Oi. Tá, não tá? Deixa eu te perguntar aqui. Então, ó, tirar uma dúvida. Eu coloquei um xizinho aqui no seu nome. Eu acho que era em relação à atividade. Você me mandou da arte naif da foto? Eu sei que da customização você fez. Você me mandou para onde? Pelo Zap ou lá no Google Sala de Aula? Eu acho que foi pelo Google Sala de Aula, tia. Faz tanto tempo que eu nem lembro. Não, porque tinha um X aqui. Eu falei assim, vou perguntar a Maria Luísa na aula. Tudo certo, então. Deixa eu apagar aqui, senão depois eu fico... Aí eu vou conferir o Google Sala de Aula de novo, tudo. Quando acabar a aula, eu vou mandar um novo arquivo. Porque se eu sair daqui, deixa eu abrir aqui, peraí. Calma aí. Porque se eu minimizar aqui minha tela, minimiza para vocês também? Testa aí, se minimizar a gente fala. O que, Breno? Como assim? Você deu uma moeira? O que? A análise que vocês vão fazer vai ser continuar essa obra aqui, a mesma obra. Vocês não vão procurar outra obra não, tá, gente? Deixa eu minimizar. Oi. O seu e-mail? Para poder enviar pelo seu e-mail? Não, tira a fotinha e manda pelo Zap, ou Ellen, fica melhor.
Ah, tá, então tá. Pode enviar pelo zap mesmo. Você tem meu número? Tenho. Então, porque você vai fazer no Word? Pelo Word, pode te mandar por e-mail ou você prefere foto também? Não, pelo Word, vocês sabem mexer no WhatsApp web? Uhum. Sabe? Porque o que vai acontecer? Você fez lá pelo Word, você salvou o arquivo, né, o documento, aí ele vai ficar lá. Quando você abre o WhatsApp web, abre a conversinha comigo lá, aí vocês têm gravado o meu número, Tia Rosa. Vocês vão lá, pega o arquivo e vai anexar a peça, entendeu? Vocês conseguem fazer isso? Consegue, Eli, Gabi? Sim. Porque aí, se me mandar pelo zap, o que que acontece, gente? É mais fácil de eu estar olhando, porque toda hora vai chegar a mensagem aqui, eu já vou olhando e vou registrando ali. E-mail não é todo dia que eu abro, entendeu? Aí é melhor que desenrola já isso. Pensa, Davi, qual é a cor? Não sei. Pensa aí. Qual cor que você colocaria para isso? Qual as linhas aí no, na ponte, nas casas? Como é esse tipo de linha, ou Isa? Linha reta, linha fina, linha grossa, linha curva. Quando você joga lá no Google, assim, tipo de linhas... Eu já expliquei isso, né? Mas se vocês tiverem... dois tipos? Pode colocar. Coloca uns três tipos. Pode colocar uns três, pelo menos. Isso, que você consegue ver. Isso aí. Como eu tava falando com Isa e... Isa não, com Gabi e Ellen, aí vocês me enviam pelo zap aqui. Entendeu? Eu vou mudar, Davi, depois eu vou mudar aqui e jogo. Acabando a aula, eu já vou aqui e jogo lá para vocês. Que aí vocês baixam lá no arquivo e digita por lá mesmo, né? Não precisa ficar copiando. Isso é só quem tem a opção, quer por lá, tá, gente? Quem não quiser pode enfiar a fotinho com a letra legível, certo? Que eu entenda depois. E analise a obra certinha, gente, para não escrever lá lecro-cré, coisa assim, nada, porque eu vou estar lendo uma por uma, tá? Então, se colocou lá uma coisa que não tem nada a ver, certo? Gabi, você é meu ano, hein? Já acabou? Depois eu vou ler sua questão aqui. Ah, outra coisa, gente. O nomezinho de vocês, tá? Porque vocês não têm noção, a tia de vocês, o tanto de aluno que manda atividade para a tia pelo zap e tudo. Aí, às vezes tem menino que tem um rostinho, né? Agora tem os meninos que é uma flor, um boneco. Como eu vou saber quem é? Então, escreva. Fulano, tal ano. Aí, negócio. Gabi apareceu o rostinho, né? Eu vou conhecer. Agora, tem uns que não aparecem. Beleza? Então, deixa eu vou dar um aqui. Então, eu criei essa... De repente, eu jogo até a imagem lá no grupo, né? Para não ter tanta confusão a imagem da obra. Então, vou jogar lá o outro arquivo, né? Agora, vou mandar a obra também. Então, até sexta-feira, vocês vão me enviar, seja pelo zap aqui, foto ou pelo Word, né? Vocês vão enviar para ti. Então, essa análise vai valer 10 pontinhos, beleza? Qualquer dúvida, a gente vai se falando, já são 11h20, né? Acabou o nosso timing. Vou mandar o arquivo agora para vocês no grupinho de vocês lá, beleza? Alguma dúvida ou tá tudo tranquilo? Tudo certo? Então tá, ó, boa semana.
Oi. Oi. Sobre as cores predominantes, a gente tem que colocar aquelas que a gente mais vê ou tem que colocar aquelas que também não... Mais tem. Você vai lá ver lá que mais tem lá na obra. Tá bom, então. Obrigada. Bom, beijos. Tchauzinho. Fiquem com Deus. A gente tá morrendo de saudade de você, tá? Oi. Você colocou seu nomezinho? Vou colocar embaixo, calma aí. Coloca em mim. Tá, gente? Então, já vai fazendo e me entregando para vocês desenrolar, não ficar agarrado. Tem um monte de atividade, né, de outras matérias, então você já desenrola aí. Tá bom? Beijinhos. Tchau.